Olá. First, let me explain. I'm going to do this only in Portuguese, okay? Eu vou fazer solamente em português e depois vou fazer em espanhol em uma semana. Em primeiro lugar, eu queria muito agradecer a ajuda de vocês, a presença de vocês aqui na minha vida, porque é fundamental isso. Olá a todos, vou ser somente em português e na próxima semana em espanhol. Hello, I'm going to do this in Portuguese only, and then later on in espanhol. And in English, of course. Então, eu estive fazendo aqui uma lista. Como eu decidi não dar nenhuma entrevista sobre meu novo livro, Aspian, eu resolvi entrar em contato direto assim com vocês. Aliás, peço mil desculpas aos meus amigos jornalistas. Mas é difícil falar sobre um livro, não é verdade? Espero que estejam me escutando. Alguém pode botar aí, se está me ouvindo? Hã? Então, acabo de sair com o livro Espiã, que é sobre a vida de uma mulher que foi para mim durante muitos anos. Ela foi a bad girl, né? A menina má. E isso me fascinava, porque ela era uma espiã, ela era sedutora, ela, enfim, fez tudo isso e terminou, claro, sendo condenada à morte. E essa era a história que eu comprei, vamos lá. Mas mesmo assim, eu admirava Mata Hari, holandesa. E bom, e até que um dia eu estou sentado com meu advogado, que também é meu amigo. Eu estou sentado tomando sei lá, um drink, não me lembro, e ele fala dos grandes erros. Obrigado, Cláudia, por dizer que dava para ouvir. Dos grandes erros de julgamento que o século passado teve, e entre eles ele cita Mata Hari. Mata Hari é aquela mulher. Vou dar um resumo breve de quem foi Mata Hari. Mata Hari era uma holandesa que foi violentada na escola quando ela tinha 13 ou 14 anos, e aí disse que ela não ia mais amar, porque amar é uma coisa muito complicada. E ela resolveu se casar com um homem 30 anos mais velho que ela. Naquele tempo, a Holanda dominava uma parte do mundo. Ela foi para Indonésia, casou com um capitão, botou um anúncio no jornal. Já tinha esse negocinho que a gente tem hoje de encontros não, enfim, não formais, né? Ela respondeu um anúncio no jornal, perdão, ela respondeu um anúncio, o capitão veio, casou com ela, levou ela para Indonésia, que era parte do Império das Índias, da Holanda. E lá, como vocês podem imaginar, ela foi abusada, ela foi, enfim, ela vivia trancafiada, ela teve um primeiro filho que terminou sendo assassinado pela babá, teve uma filha depois, e a vida se tornou insuportável para ela. O que que ocorreu? Ela resolveu ir embora. E indo embora, ela disse que ia seguir o sonho dela, o sonho completamente maluco,
que era de ser uma dançarina. E ela foi para Paris. Paris era o centro do universo. Estavam todos ali. Estava Picasso, estava Modigliani, estava. Enfim, todo o time, quem contava, morava em Paris. E Matahari foi para Paris, se transformou imediatamente numa grande estrela, porque ela foi apoiada. I'm going to do this in English. Sorry, tive que interromper. I'm going to do this in English e em espanhol, but next time, ok? Então, ela terminou, enfim, se transformando na grande, sei lá, uma espécie de Angelina Jolie da época, sem o Brad Pitt, e que também no momento se encontra sem o Brad Pitt. E daí foi, e em breve ela era a pessoa mais requisitada nos salões de Paris. E com isso ela, enfim, digamos que ela confiou demais no taco dela mesma. E começou a achar que tudo era muito fácil. Então ela começou a ser convidada para Itália, Alemanha e por aí vai. E nesse momento explodiu a Primeira Guerra. A Primeira Guerra, que foi uma das guerras mais sangrentas que a Europa viu, né? Aqui ao lado tem os campos de batalha. Ela foi uma guerra mundial, óbvio. Mas nas fronteiras, a guerra de fronteiras, era morto atrás de morto. Você não encontra uma pequena cidade aqui na Europa, na França. Eu estou na Suíça, mas se estivesse na França, onde você vai achar uma cidade sem um monumento aos mortos? Sempre tem um monumento aos mortos, porque morreu muita gente. As pessoas iam para a fronteira, os generais mandavam atacar. E a guerra ficou ali, vai para lá, vai para cá, vai para lá, vai para cá. Os alemães chegaram a 70 quilômetros de Paris, enfim, mas os franceses fizeram eles recuarem, e por aí foi. Pausa. I'm going to do this in English. Voy a hacer en español, pero no hoy. Hoy es portugués. Portugués. Y aussi en francés. Então a Matahari sempre me fascinou. Me fascinou essa ideia de alguém enfim, que era a menina má, que foi contra todas as regras da época. Ela, enfim, as mulheres deviam ficar desesperadas, porque ela era uma mulher bonita, com aquelas roupas sensuais, né, que vivia nos salões e sempre, óbvio, atraindo a atenção dos homens. Ora, uma mulher dessas, hoje já tem dificuldades, imagina naquela época. A Matahari, coitada, resolveu, no momento mais sangrento da guerra, eles resolveram que precisavam de um bode expiatório. E foi a Matahari. Então prenderam a Matahari, julgaram mal a Matahari, quer dizer, um negócio terrível, né? Manipularam o julgamento totalmente, e ela foi executada, morta. Então o livro Espiã encaixa-se na última semana de vida de Matahari, quando ela ainda está esperando o perdão do presidente da República Francesa, Clemenceau. Ora, o que que ocorreu? Em 1997,
Depois vou responder a pergunta, né? Em 1997, todos esses documentos que eram classificados, que eram proibidos, que eram ocultos, se tornaram públicos, exceto os franceses, mas os ingleses e os alemães. E viu-se que o julgamento da Mata Hari tinha sido manipulado para fazer com que o problema fosse esquecido, o problema da guerra, do sangue, da, né? Ocorreu isso. Já temos 10 minutos, daqui a pouco eu vou abrir para perguntas, tá? E foi um terror. Viu-se que ela tinha sido julgada baseada em nada. Nada, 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 nada. E quando eu vi isso, quer dizer, eu já era fascinado pela Mata Hari, e quando eu vi isso, eu disse, eu vou escrever esse livro. O livro saiu fácil, se chama A Espiã, e já está em todas as livrarias do Brasil, de Portugal, e nas livrarias online, que você podem, as pessoas que não moram nesses dois países, podem pedir. Para minha surpresa, tem sido super bom, super bem. E bom, eu gostaria agora de responder algumas perguntas, porque é muito importante. Olá, Cris, do Rio de Janeiro. O que que me levou a escrever Mata Hari? A espinha foi isso, justamente. Muito obrigada, Antônio, por ter gostado do livro. Aliás, eu estou muito satisfeito de ver como as pessoas têm reagido bem. Eu não procurei fazer, reconstruir a Paris da Belle Époque, aquela Paris maravilhosa, maravilhosa. Eu dou uma geral na coisa, né? E obrigado, alguém está traduzindo algumas coisas aqui. Agradeço muito, mas o nome passou rápido. Então, eu dou uma geral no Paris. Era uma época de uma revolução tecnológica muito importante. Tinha acabado de acontecer a Exposição Mundial, a que fez a Torre Eiffel, essas coisas todas. Uma revolução artística, é a época de Picasso, de Modigliani, de Diego Rivera, por aí vai. Uma revolução literária. E, enfim, o mundo estava mudando, né? Estava mudando radicalmente. E com essa mudança ocorreu a guerra. E com a guerra ocorreram as injustiças, muita morte e por aí vai. Próxima pergunta, né? Muito obrigado pelo carinho. Graças a todos. Vou assinar em inglês, vou assinar em espanhol na próxima semana. And I'm going to do in English later on. Então, mais 5 minutos e aproveito e agradeço aí o carinho. Agradeço demais o carinho de vocês. Basicamente é isso. O livro está em todas as livrarias, graças a Deus, indo muito bem. Tá, a Bertrand é que editou em Portugal, o livro está em primeiro lugar em Portugal. Alberto, eu não me distanciei do Caminho de Santiago. O Caminho de Santiago é a minha vida. Minha vida é antes ou depois do Caminho de Santiago. Eu fiz em 1986 e continuo com ele aqui dentro, no meu coração, né? Em Castro Reris, que bom, porque é um lugar muito marcante. Eu ia fazer agora. Enfim, está muito quente aqui. Hoje começa a primavera. Mira, English later. Mariana, eu vou de vez em quando ao Brasil. Eu estive agora nas Olimpíadas. O que eu não fico é frequentando festas. Eu detesto festas. Eu sou um cara muito chegado a minha vida quieta, calma. Acho que virei até um eremita. Até 2009 eu era
Eu era uma pessoa que vivia por deveres do ofício, né? Fazendo noite de autógrafos, essa coisa toda, viajando. Agora já não faço mais, né? Tiago, obrigado pelo seu carinho. Gina, o próximo livro acabou de sair, por favor. Eu não sou uma máquina de escrever livro. Eu só escrevo quando tem alguma coisa que me toca especialmente, né? E fico muito surpreso de ver todo mundo daqui. Bom, já estamos aqui, faltam 3 minutos para acabar. O que mais que eu posso dizer? Danilo, vamos torcer para que o livro chegue às ex-colônias portuguesas, né? Nem sempre isso acontece, infelizmente. Os problemas de distribuição são muito grandes. No Brasil, por exemplo. Ah, eu vou te responder, João Meirelles, o que é que me deixa feliz? Porque isso é uma pergunta muito importante. Mas no Brasil, as listas de mais vendidos só pega Rio e São Paulo. Graças a Deus eu estou. E Sul, né? Mas não pega certos lugares, porque as pessoas acham que, sabe, no interior da Amazônia, aqui e ali, ninguém lê essas coisas todas. Então, é difícil também no Brasil essa distribuição. Imagine Moçambique, Angola, São Tomé e Príncipe. Pô, vai custar, vai custar. Mas se vocês botarem uma grande pressão na Bertrand, na Pergamin, que é a minha editora, vocês conseguem. O que que me deixa feliz? Eu não me lembro mais quem perguntou, mas eu vou dizer. Acho que a coisa que me deixa mais feliz no mundo é fazer o que eu gosto, quer dizer, escrever. É o meu prazer, eu lutei contra todas as pessoas que eu tinha que lutar, inclusive meus pais que queriam que eu fosse engenheiro. Meu pai queria que eu fosse engenheiro com ele. Repito. Mas agora, o que é que me deixa feliz? Está casado há 36 anos com a mesma mulher. Então, ter ela como minha alma gêmea, ter encontrado essa pessoa, quer dizer, a coisa que me deixa mais assustado, digamos, tem meu livro na Suíça, espero, em português, né? Vamos torcer, né? A coisa que me deixa mais assustado, que Deus me perdoe e me livre desse destino, seria perder minha mulher, né? Às vezes acordo de noite, vejo se ela está respirando, essas coisas que você tem, ou então fico só olhando. Tipo, então, fazer o que eu gosto, poder ter essa, digamos, essa tranquilidade de caminhar todos os dias, não estar frequentando coquetel. Se tem uma coisa que me deixa infeliz é coquetel, né? Coquetel, festa, essas coisas todas. Então, eu tenho meu trabalho, o amor, né? A minha fé, quer dizer, eu acredito que a gente esteja aqui por uma razão importante. Bom, vamos acabar. Muito obrigado a todos. Eu vou repetir de novo antes de fechar aqui o videocast. Voy a hacer el videocast en español porque sale el libro La Espía, ¿no? En toda Latinoamérica, Estados Unidos, en español, y México y España, el 4. Emiliane, como surge a ideia para escrever um livro? Ela surge da intuição, quer dizer, antes de eu pensar em escrever sobre Martha Hari. Ah, peraí, alguém perguntou aí, era uma pergunta importante, eu tenho que me lembrar. Porra, agora esqueci o que eu estava falando. Enfim, mas
Enfim, que Deus abençoe a todos vocês também. O que eu quero dizer é que tem meus livros na Suíça, sim, espero que tenha, né, em português. Pô, tinha uma pergunta tão importante e pulou, hein? Beijo para o Paraná, Janice. Beijo para todos aí. Obrigado pelo apoio que vocês têm me dado. Obrigado por esse carinho. Que pena que essa entre as coisas muito mais rápida. Muito rápido eu não consiga seguir. Já sei. O erro da Mata Hari foi o amor. Não. A Mata Hari, depois que ela foi violada. Não e sim. A Mata Hari, depois que ela foi violada, com 13 anos, pelo professor, ela disse que ela não ia mais amar. Ela disse que ela não ia mais amar. E não amou, quer dizer, ela tocou para frente sem amor. E o que ocorreu depois foi que um dia ela se apaixonou por um russo que estava também na guerra, que tinha ficado cego pelo uso de armas químicas, as armas químicas foram muito utilizadas na Primeira Guerra. E ela se apaixonou pelo russo e foi às zonas que eram proibidas. Você precisava de um passe, né, especial, que em francês se chama laissez-passer. E ela foi atrás do russo, cuidou do russo. E o russo, quando viu que ela estava sendo manipulada e condenada, por algo que ela não tinha feito, diga-se de passagem, ele testemunhou contra ela, vocês acreditam? É terrível, é terrível. Um homem, em certos minutos, é muito covarde. Acho que uma mulher se morreria por causa de um homem, mas o homem não morre por causa de uma mulher, ou alguns homens não morrem por causa de uma mulher. Eu acho que eu morreria pela minha. Acho não, tenho certeza. Muito obrigado, que Deus abençoe vocês. Vou repetir no final. I'm going to do this in Spanish later on. I'm going to do this in English later on. And I'm going to do Yare en español la próxima semana, quando o livro sai em espanhol, em todas as línguas. Que Deus abençoe vocês. Que proteja, Alguém perguntou se eu nunca escrevi um livro sobre a Irlanda. Eu escrevi Brida, que se passa na Irlanda. Ah. Que Deus abençoe vocês, proteja, guarde. E nesse começo aqui de outono, que vocês estão vendo essa bela luz dourada. Sharon, eu não faço mais tarde de autógrafos desde 2006. É muito complicado, né? Então, que Deus abençoe, guie e proteja vocês. Né? Um beijo para o norte do Brasil, Belém, de onde veio a minha família. Né? Belém era o meu sonho. E até a próxima conversa. Tchau.